Aí, ó, Cobalt. Que ano que é? 2015. Barulho na suspensão, ó. Segundo um amigo aqui, só faz o barulho frio. Às vezes em terreno irregular também. Aí agora que eu fazendo a movimentação. Segundo ele, o barulho é mais do lado do motorista aqui. Entendeu? Hora faz, hora não faz, né? É aquilo. Intermitente. Então, aqui, ó. Aí eu perguntando ele agora aqui sobre se foi feito algum serviço anterior. Ele falou que foi feito alinhamento. Então olha só, o cara possivelmente esqueceu lá, ó, folgado, mano. Olha que perigo, ó. Balança aí, Bruno, pra minha roda aí, por favor. Ó, esqueceu parafuso de sustentação aqui, ó, da amortecedor. Vai balançando. Mais devagar, vai. Isso, vai, assim mesmo, vai. Então esqueceu o parafuso aqui de sustentação frouxa, ó. Entendeu? Esse é o barulho do carro. Que a gente só vai apertar e pronto, acabou o barulho. Aí, galera, então voltando pro Cobalt aqui do amigo aqui, ó. Ele tinha acabado de fazer uma revisão comigo, cara. E o barulho... Tu já tinha passado lá? Ou não? Tu passou no alinhamento depois, né? Então ele passou antes de vir, mas é aquilo, o barulho, sei lá, provavelmente foi aumentando, né? Então ele já tinha passado lá. Aí, olha só, cara, o cara deixou tudo frouxo. Disse pra ele que tinha que fazer cambagem, né? Todo mundo sabe que cambagem, cara, não existe cambagem, né, cara? Só nos carros mais antigos que tem aquela regulagem, mas mesmo assim, ó, a cambagem aqui, que significa o quê? Quando os componentes vão fugindo de medida, vão gerando folga, eles têm que ser trocados. Então, o que o camarada fala para vender a cambagem? Ele vai, tira esse parafuso, aumenta a furação aumenta a furação da manga de eixo, aqui onde vai o amortecedor, para poder ter aquela regulagem de compensação da cambagem. Provavelmente aqui nem isso ele fez, o parafuso ainda é original, ele só soltou, afrouxou os parafusos para dizer que deve ter feito a cambagem aqui, cara. E deixou frouxo, resumindo, deixou frouxo, olha o perigo disso aqui, tá vendo? Os parafusos de sustentação do amortecedor, cara, frouxo. Aí aqui, ó, olha o que poderia ter gerado para ele. Ele tinha acabado de trocar o pneu, ó, pneu já marcado por dentro aqui, ó, entendeu? Uma grande chance desse pneu aqui começar a gastar, cara. Gastar de forma errada, entendeu? Então, aqui agora ele vai voltar pra lá. Vou apertar aqui e ele vai resolver lá com o camarada lá. Vou apertar aqui. Então aqui o defeito é só apertar o que ele deixou frouxo. Valeu? Vamos trabalhar certo aí, não condenar a peça de ninguém, que não é pra condenar. E é isso aí. Segura aqui a rapidinho pra gente tirar. Ó. A folga, ó, sumiu, tá vendo? Então, era só o aperto mesmo, tá vendo? Agora ele vai voltar lá, vai ter que voltar lá no alinhador até pra conferir como é que tá o ângulo de cambagem, né? A cambagem desse carro, porque você pode trabalhar, ter um desgaste irregular do pneu. O defeito era isso aí. É isso aí, pessoal, aí, ó. Aqui o rapaz aqui, o Leandro, do Giro 720, me ajudou aqui bastante, já é meu parceiro da antiga aqui. Agora vocês trazem para um mecânico confiável, hein, gente. Porque esses mecânicos aí da rua aí tá demais. Olha lá, ó, Lobo. Tamo junto, meu irmão.